O presidente do Barcelona se pronunciou sobre a situação de Bernardo Silva, Neymar é destaque em título do Paris Saint-Germain e Rafinha é cogitado para defender um time do futebol brasileiro. Esses aqui são apenas os destaques da edição dessa segunda-feira do Giro de Notícias. Ainda nesse vídeo, eu vou mostrar também para você uma troca de meio-campistas que pode pintar entre Manchester City e Juventus, os jogos de ontem do Brasileirão, qual é o jogador que tá voando nesse começo de temporada lá no Arsenal. Então fica até o fim porque tem. Tenho certeza que você vai gostar e vai sair desse vídeo muito bem informado. Então, o melhor do futebol brasileiro e do futebol europeu, você confere comigo agora, após a vinheta. Você certamente tá cansado de pagar 300, 400 reais nas suas camisas de time, né? Porque eu também tô. Então por isso, o canal é parceiro agora da loja Maestro das Peitas. Uma loja que tem camisas da melhor qualidade por um preço muito mais acessível pra você. Eles entregam pra todo o Brasil e inclusive personalizam a sua camisa se você quiser. Eu vou deixar o site deles aqui na descrição pra você conferir todos os modelos que eles têm disponíveis. Inclusive, na hora das suas compras, não se esqueça de utilizar o cupom Vini Vainer, que vai garantir para você 10% de desconto. Vamos abrir o giro de notícias dessa segunda-feira com os jogos que tivemos ontem pelo Brasileirão. Começando com o jogo entre Internacional e Atlético Mineiro. O Colorado surpreendeu e venceu o Galo por 3-0, com os 3 gols sendo marcados no primeiro tempo. Tivemos ontem também Atlético Paranaense e São Paulo. Na estreia do goleiro Felipe Alves, ele acabou cometendo um pênalti, defendeu o pênalti, mas depois tomou outro gol de pênalti, que foi convertido pelo meia Vitor Bueno, que deu então mais uma vitória para o time do Felipão. América Mineiro e Avaí. O América Mineiro saiu em desvantagem, mas conseguiu uma virada jogando em casa. Placar final, 3-1 para o Coelho. Na luta para tentar fugir da zona de rebaixamento, o Fortaleza fora de casa venceu o Cuiabá por 1-0. O gol da vitória foi marcado por Robson. E fechando a rodada do domingo, o Red Bull Bragantino venceu o Juventude em casa pelo placar mínimo, 1-0, com gol de Elinho. Essa 20ª rodada do Brasileirão será fechada na noite desta segunda-feira, com o jogo entre Santos e Fluminense na Vila Belmiro. Vamos falar agora sobre um jogador que em breve pode voltar ao futebol brasileiro. Fora dos planos do técnico Christophe Gaultier no Paris Saint-Germain, o meia Rafinha, de 29 anos, vem sendo cogitado para voltar ao Brasil após 15 temporadas jogando na Europa. Segundo o UOL, ele vem sendo oferecido a diversos times brasileiros, e um dos maiores interessados foi o Botafogo. Na última temporada, Rafinha esteve emprestado pelo PSG à Real Sociedade da Espanha, onde atuou em 25 partidas e acabou marcando apenas um gol. Rafinha está em seu último ano de contrato no PSG, e apesar de ter feito toda a sua carreira na Europa, desde as categorias de base do Barcelona, ele nunca se provou um jogador da primeira prateleira. Sempre passou mais tempo emprestado a outras equipes ou lesionado do que realmente sendo um protagonista. Tendo isso em vista, gostaria de saber se o Rafinha seria um reforço bem-vindo hoje no seu time. Agora nós vamos comentar a grande fase de um jogador que está com muita vontade de fazer uma boa temporada. Esse jogador é o atacante brasileiro Gabriel Jesus, que após 5 anos trocou nessa janela de transferências o Manchester City pelo Arsenal numa transação de 52 milhões de euros. Os jogos oficiais ainda não começaram, porém, as primeiras impressões deixadas por Jesus nos amistosos de pré-temporada têm sido as melhores possíveis. Além de estar extremamente bem entrosado com outros jovens do time dos Gunners, ele vem fazendo gols com muita facilidade. Nesse último sábado, Gabriel marcou um hat-trick na goleada do Arsenal sobre o Sevilla por 6-0. Dessa forma, ele tem agora 7 gols em 5 jogos na pré-temporada. Vamos ver se ele manterá o mesmo nível na Premier League, que se inicia para o Arsenal na sexta-feira em confronto contra o Crystal Palace. Será que essa boa fase vai colocar de vez o Gabriel Jesus na Copa do Mundo? Hora de comentarmos um pouco o mercado na bola. Segundo informação do portal Calcio Mercato, o Manchester City está interessado em fazer uma troca com a Juventus envolvendo 2 meio-campistas. A publicação garante que a equipe de Guardiola gostaria de trocar o alemão e o Ilkay Gundogan pelo brasileiro Arthur. A estratégia do City é clara. Gundogan é um jogador de 31 anos que está em seu último ano de contrato, enquanto Arthur tem ainda apenas 25 anos. E diferente do que vocês possam pensar que essa negociação não seria vantajosa para a Juventus, ela pode sim acabar sendo interessante também para a velha senhora, porque o Arthur tem um salário altíssimo e eles já haviam definido que tentariam negociá-lo nessa janela para aliviar a folha salarial. Outro brasileiro que pode em breve trocar de clube é o lateral esquerdo Alex Telles. Segundo o jornalista Fabrício Romano, Alex tem sondagens nos bastidores para deixar o Manchester United, com o Sevilla da Espanha sendo já um dos interessados. O negócio tem chances reais de acontecer nas próximas semanas, porque o United contratou nessa janela, a pedido do técnico Erik ten Hag, outro lateral esquerdo, o holandês Tyrell Malacia. O desfecho positivo depende do quanto o Sevilla ou outro interessado conseguem pagar do atual salário do defensor de 29 anos, que ainda está na briga para disputar a Copa do Mundo no final do ano. Aproveitando o gancho do Manchester United, ontem Cristiano Ronaldo entrou em campo pelos Diabos Vermelhos pela primeira vez nessa nova temporada. Em meio a diversas especulações de que irá se transferir, CR7 foi titular no empate contra o Rayo Vallecano, mas teve atuação discreta e acabou substituído no intervalo. No estádio, foi possível ouvir algumas vaias a Cristiano, que estaria abandonando o time na procura por outro clube que vá disputar nessa temporada a Liga dos Campeões. O primeiro jogo do United na Premier League será no próximo domingo contra o Everton. Vamos ver se até lá sairão novidades sobre o futuro do atacante português. Ontem foi dia de título para o Paris Saint-Germain na França. O PSG venceu o Nantes na final da Supercopa da França pelo placar de 4-0. E o grande destaque do título dos parisienses acabou sendo Neymar, que colaborou com Messi com uma assistência e marcou 2 gols. Um golaço de falta e um outro gol de pênalti. Então foram 2 gols do Neymar, um outro gol do Messi driblando o goleiro, mostrando já mais confiança do que na última temporada, e o outro gol foi marcado pelo zagueiro Sérgio Ramos de calcanhar. Então o PSG, campeão da Supercopa da França. E essa atuação do Neymar pelos gols, assistência, chamar a responsabilidade, vem sendo bem exaltada na mídia francesa. Fora também que após o título, ele colocou as medalhas em cada jogador do PSG na fila de comemoração. Vamos fechar o vídeo falando sobre um reforço ainda cotado para chegar ao Barcelona nessa janela de transferências. O Barça tem feito contratações de impacto mesmo numa condição financeira delicada, tanto que chegaram já nomes como Lewandowski, Rafinha e Koundé por altos valores. O jogador cogitado para ser o próximo a integrar essa lista é o meia português Bernardo Silva, jogador destaque do Manchester City. Em meio às especulações de que Bernardo pode chegar, o presidente Joan Laporta deu uma declaração que deixou a situação bem em aberto. Nós estamos focados em registrar os jogadores que contratamos e resolver o futuro dos jogadores que não estão nos planos. Depois disso, veremos o que podemos fazer. Xavi quer mais reforços. Bernardo Silva é um meio habilidoso que pode fazer também diversas funções no ataque. Na última temporada, ele contribuiu para a equipe de Guardiola com 20 gols em 50 jogos. Imaginem ele chegando o nível que vai atingir esse timaço do Barcelona. Então bom galera, esse foi o primeiro vídeo dessa segunda-feira. Logo de cara, desejo a todos vocês uma ótima semana e agradeço a cada um que acompanhou esse vídeo até aqui. Se tiver gostado, não se esqueça, deixa o like, se inscreva no canal, compartilha, põe sua opinião nos comentários e me siga aqui também na minha rede social. E claro, você que quiser comprar camisas de times e seleções com qualidade, preço justo e entrega para todo o Brasil, só clicar no primeiro link da descrição que é o link do site da loja parceira, a Maestro das Peitas. E claro, na hora das suas compras, não se esqueça de utilizar o cupom Vini Vainer, que vai garantir 10% de desconto para você, tá bom? Então é isso galera, tamo junto, uma ótima semana a todos e até mais tarde, até o próximo vídeo. Vini Vainer aqui, valeu, falou e fui!